Fala aí, galera, beleza? Aqui é o Samuka e estamos aqui no GTA V Zombies, continuando aí a nossa série. E se você for novo no canal, mano, já se inscreva, deixa seu like aí que ajude mais o canal. E me siga no Instagram, que vai estar passando aqui embaixo. E também tem um grupinho de Discord, mano. O link vai estar na descrição, chega mais pra gente eu trocando uma ideia lá. Beleza? No vídeo passado a gente começou a expandir essa base, galera. E eu falei que nesse vídeo de hoje a gente vai ficar pegando drop. Já até caiu um drop ali e a gente vai ficar pegando drop de helicóptero. O vídeo hoje já vai começar frenético, mano. Porque acabou de cair um drop bem aqui na frente, ó. Na frente aqui da base, já caiu. Vambora. Botar pra estraçalhar esses carinhas. Pior que eu tenho que manter no círculo, né? E o medo do cara de sniper me acertar. Meu Deus do céu. Tomara que ele não consegue me acertar. Pera aí, galera. Onde que tá o drop, mano? Toma. Mentira, galera, que vai ser desse naipe que a gente vai pegar os drop hoje. Segura, mano. Peraí, que eu só dou. Deixa eu vou pousar aqui. Calma. Mentira, mano. Nossa senhora, foi só uma pancada. Vamos pegar o loot. Agora eu quero pegar o loot de todos os militares. Que foi isso? Que estraçalhada que eu dei. Mais um, mais três. Bom que eles estão com loot. Tem zumbi aqui. Nossa, ele tá. Não, agora vai vir as hordas, né? Que eu vou fazer esse barulhão com explosão. Vai vir até corredor. Nossa, mais cinco armas, mano. Vem cá, corredor. Nossa, eu não consigo ver, mano. Sai do mato, bicho feio. Cadê ela, mano? Ai, que agonia que eu não vejo. Ah, essa aqui, ó. Toma. Toma na canela. Nas costas mesmo. Beleza, vamos ficar sobrevoando pra ver se eu consigo pegar airdrop. Já caiu um e eu já peguei. E era de armas. Mano, vai ser bom demais. Ó, colocar em primeira pessoa, só pra vocês terem uma noção. Olha isso, mano. Velho, eu acho que eu tava precisando era de um helicóptero desse na nossa série de zombies. Vai ser bom demais pra pegar airdrop. No vídeo passado eu podia ter pegado o helicóptero, né? E bom que agora a gente vai fazer esse heliporto. Vai ficar bem melhor, mano. Olha a nossa base, ó. Ah, moleque, tá bonita, hein? O tamanho, galera, que essa base vai ficar, mano. Nossa base vai ficar gigante. Agora é esperar cair drop. Até que no vídeo passado tava caindo bastante. Nesse vídeo já começou caindo um. Só que tem que dar um tempinho. Talvez eu acho que eu vou até passar aqui na loja, ó. Pra me pegar mais comida. Tentar pousar aqui, ó. Calma, calma, calma. Brotou foi sobreviventes ali. Pronto, galera. Consegui aterrissar aqui. Beleza. E o bom é que o helicóptero a gente não precisa ficar preocupando com combustível. Coisa boa vai ser isso, né? Vai dar pra gente voar à vontade. Eu queria ir de avião, mas eu acho que eu posso ir de helicóptero lá pra Los Santos, hein? Seria uma boa. Já deu? Vou pegar uma. Isso aqui. Regaça e pega os loot. Ah, já encheu o nosso inventário de panqueque food. Tranquilo. Ó, tanto zumbi, mano. Acho que o barulho de helicóptero chama os zumbis pra cá. Galera, vamos pegar, mano. Porque munição também a gente tá precisando. Vídeo passado eu tentei fazer munição, ó. Olha a pistola. Tô com zero. Bora pegar a drop de armas. Sai, zumbi. Que isso, mulher bugada? Sai daí, cão. Vem que eu te estou. Que isso, mano? Olha esse bicho. Puta. Vocês viram? Que zumbi mais esquisito, mano. Eu tava andando voando, parecendo um bicho. Bora, partiu. Tem esse aqui também, ó. Que é meio que uma metralhadora. Explode tudo. Esse aqui também é uma boa. Mano, tem um volume aqui. Deixa eu baixar um pouquinho aqui. Porque esse negócio faz muito barulho. Beleza.
vambora. Tem essa metralhadora que ela é bem melhor também, que ela sai explodindo tudo, ó. A gente coloca em primeira pessoa. Já foi, já foi. Já foi, galera. Piscou, já foi. Vou dar uma pousada aqui. Agora só vai ter zumbi. Pousar. E carro dos hostis brotou. Vamos ser rápido aqui. E seria bom conseguir matar esses zumbis. A gente vê se vai dar muito loot, mano. Porque tem zumbi que dá loot. E dá pra fazer até o sandblock. Pegar tudo aqui, ó. É possível, né? Hoje que eu tô com o helicóptero pra gente ficar pegando os airdrops, vai ficar caindo só drop de armas. Esse já é o segundo. Porque agora também a gente vai ficar full. O de munição a gente vai ficar. Deu mais dois, deu mais. No corredor. Bem, corredor, com essa graça. Ai, meu Deus, atrás de mim. Toma. Essa 12 ela é muito boa pra perto. Agora pra longe é triste a bichinha. Aqui, ó. Galera, os hostis tá vindo pra cá, eu acho, hein? Acabou, mano. Munição de 12 já. Ser rápido, mano. Os hostis, acho que eles estão dando a volta ali no quarteirão. Ah, esconde. Já recebe eles na bala. Recarrega. Carrega. Tá recarregada já. Acho que eles nem me viram. Tomara, né? Vou colocar em primeira pessoa que vai ser uma chacoalhada neles. Bora. Eles não estão nem preparados, mano. Olha, gente. Eles voltaram pra trás. Eles me viram não, viram? Vai, vai atrás deles. Eles têm mais loot que os zumbis. Demais. Nossa, drop de loot, galera. Queria só matar ali. Mas será que vai ser rápido? Cadê? Tira no pé, tira no pé. Já foi, já foi, já foi. Mano, eu tenho que pegar o helicóptero ali. Galera, nem deu tempo de pegar o loot porque tem um corredor atrás de mim. Vamos perder o nosso foco, não. O nosso foco mesmo é os airdrops de loot. Partiu. Bora, bora. Vambora. Vai, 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 vai. Desiste não, Franklin. Bora, sobe, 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 sobe. Foi metade do tempo, mano. Só acho que eu tô de helicóptero, né? Vai ser bem mais rápido aí pra gente chegar pegando os drops. Vai, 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 vai. Vai ser muito bom pra gente conseguir agora os sandblock. Será que já vai de míssil? Vamos de míssil, galera. Tem a visão do alvo aqui já. Tem que entrar no círculo. Tá a volta aqui. Só que ele tá mirando no zumbi também, né? Esse míssil teleguiado. Ó, já foi. Já foi, galera. Já foi, mano. Nossa. Mano, por que que eu não peguei isso no vídeo passado? Eu falei que eu ia pegar o helicóptero, só que eu peguei aquele carro. Aquele carrinho meu de drop. Agora vai ser helicóptero de drop.
Matei esse zumbi. What is showing you? Tá loot, hein? Ah, corredor. Ai, me derruba não. Nossa, outro drop de loot, gente. Nem perder muito tempo aqui, não. Já pegou o loot. Vambora. Partiu. Já vamos pegar outro. Eu nem vi, eu quero dar uma conferida no meu inventário. Porque eu já peguei três, né? Três drops. Mas tem que ver se eu tô conseguindo fazer os stand block. Ó, caiu aqui do lado. E é top em primeira pessoa esse helicóptero, que mostra a mira ali bem certinha. Já vai com isso. Já vou chegar fuzilando, hein? Ó. Toma. Meu Deus, mas que rasante que eu dei, galera. Mano, que rasante. Já foi. Tem que preparar pra pousar aqui. Calma. Você não asfalta. E moleque. Tô bom, hein, galera, no pilotando a aeronave. Nossa senhora. E tem a zumbi pra mais de meta. Mais três. Tá dando pouco loot, hein, esses drops. Mano, ainda eu tenho vontade de fazer uma temporada de zombies totalmente em primeira pessoa. Fazer meio que uma simulação mesmo, galera. Como se eu tivesse dentro do apocalipse zumbi. Talvez eu fazia essa série até sem facecam, pra ficar mais real ainda. Eu meio que simular que eu tô dentro do jogo. Ainda eu tenho uma vontade de fazer a temporada assim. Vambora. Deixe nos comentários. Quem sabe a gente tá na terceira temporada? Ou essa é a quarta? Acho que essa é a terceira. Mentira. Essa é a quarta temporada. Quem sabe a quinta temporada de Zombies, a gente faz ela totalmente em primeira pessoa. Nossa, olha o zumbizinho olhando ali, ó, da montanha. Vem não, zumbi. Nossa senhora, misericórdia. Ó, o que a gente faz? Mano, não tem um lança-granada. Que é isso? Até hoje, nessa temporada, eu não consegui um lança-granada. Vou tentar explodir aqui, ó. Vai. Será que deu pra chegar lá? Mano, se explodir o carro, vai dar gente. Nossa. Zumbis nem viram de onde que veio. Vambora. Gente, caiu o drop no vídeo. O que que era? Vamos pegar assim mesmo. Se for de loot, melhor ainda. Acho que eu vou pegar esse aqui e mais um. Vou dar uma olhada também no inventário. Esqueci de olhar de novo. Esse já matou, galera. Nossa, um tanto zumbi, mano. Dá uma resinha aqui. Já faz aquela limpa antes de eu pousar o helicóptero. De armas, esse. Que a arma que eu consegui, galera. Uau, é a minigun de laser? Será essa ou é a metralhadora? Nossa, a arma que eu consegui. Menino, agora que vai dar pra estrangular. Pronto, deixa eu ver aqui, aproveitar que não tem tanto zumbi. Vamos dar uma olhada aqui no sandblock. Mano, eu consegui pegar só 3 sandblock, gente. Esse trampo, tanto de drop que eu já peguei. Eu acho que eu não vou conseguir terminar a nossa expansão na base no próximo vídeo. Talvez eu comece a pegar um pouco de drop em off. Aí no próximo vídeo, galera, ela já tá pronta. Aí a gente já parte pra Los Santos. Deixa eu ver essa arma em primeira pessoa. Essa arma aqui. A arma é violenta, viu? Olha, tem munição, velho. Achei que era munição infinita. Acabou.
Só tinha mais 9. Caraca! Bastante ainda. Acho que era tipo munição a laser. Pronto, finalizei mais 2 zumbis. Tá vindo o corredor pra cá. Cadê tu, corredor? Ai, pegou. Errou. Not found. É, galera, muito... Tá dando praticamente todo... Quase todos os zumbis tá dando not found aqui desse interior. Alguns tá dando loot, ó. Esse deu mais 2. Tá dando muito pouco loot. Vambora daqui, que tá subindo muito zumbi. Já tá começando a ficar a noite. Se cair um drop antes de eu voltar lá pra base, eu pego. Nossa, olha esse sol, mano. Pera aí, você tá pegando até fogo aqui no GTA V. Se não cair mais drop, eu não vou pegar mais. Agora vem os corredores. Vou esperar um pouquinho aqui. Mano, curti demais, galera. Pegar os drops de helicóptero. Comenta aí o que vocês acharam, manos. Foi bem mais fácil. A gente nem viu os militares de longe. Eu já consigo eliminar eles. Sobrevoando aqui devagarinho. Nossa, caiu de loot. Partiu. Vem aqui na frente. Já tô tendo a visão deles. Já pode eliminar. Já foi, já foi. Que isso, hein, galera? Pegar drop o que agora? Com 1 minuto eu pego o drop. Só que... vai vir corredor pra cá, né? Olha lá. Barulhão que eu fiz. Vai vir corredor. Arma com silenciador, gente. Por que que essa arma não tem supressor? Uma armona dessas cheia de munição sem supressor. Até é sacanagem. Inventário sandblock. Olha, gente. Esse sandblock agora salvou aqui, hein? Já vamos lá pra base que eu vou tentar fechar o restante lá da expansão. Nossa, vambora daqui. Vai, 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 vai embora, vai embora. É corredor demais agora. Vai, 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 vai. Pô, olha, ó. Que isso, mano? Os corredores agarrando no helicóptero. Bora, bora pra nossa base. Vou usar aqui, galera. É, mano, até que eu consegui pegar bastante sandblock. Bastante sandblock não, bastante airdrops. Mas sandblock que é bom mesmo que eu tô precisando, parece que eu consegui bem pouquinho. Mas eu vou dar uma dormida ali agora, rapidinho, e ver quantos que a gente conseguiu fazer. Meu Deus, gente, tá vindo um corredor pra cá. Que isso, vai embora pra base. Corre, negada. Parece, vai, vai, vai. Abre o portão. Tem que dormir primeiro. E lá no meu quarto. Bora, galera. Tomara, né, mano? Acho que eu tinha que ter conseguido pelo menos uns 10 sandblock, velho. Se tiver conseguido menos que isso, tá dando muito pouco recursos esses loot que eu tô pegando. Apesar que deu muito pouco mesmo. Velho, eu vou trabalhar na chuva mesmo. Não vou ficar esperando, não. Ó, caiu mais um drop de loot. Agora tá caindo, né? Acho que não vou pegar mais, não, galera. Se eu for pegar agora, vai ser em off pra gente terminar essa expansão. Deixa eu dar uma subida aqui. Vamos, meu filho. Consigo subir o sandblock não, Frank? Que chuvarada. Tá sem arma aqui.
Bora, coloca aqui no inventário. Sandblock, galera. Trabalhar na chuva mesmo, hein? Ué, o Weapon 1 Selected? Como assim, velho? Ah, tá, né? Supressor, não. Galera, mentira, gente. Eu confundi supressor com sandblock, vocês acreditam? Deu pra fazer só 5, mano. Deu miséria, hein? Vamos ver se pelo menos essa parte eu consigo finalizá-la hoje. Vou fazer a conta. Vou aproveitar que eu tô colocando aqui. Eu já vou contar quantos que eu vou precisar mais aqui. Aí eu vou pegar o restante do sandbox em off, para no próximo vídeo essa expansão já tá pronta. A gente só colocar os carros aqui dentro e abrir ali um portão. Beleza? Vamos contar aqui, galera, rapidinho. Vamos ver aqui, ó. Vou ter que contar em cima, né? Vai ser melhor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, galera. Só pra gente fazer a segunda fileira em cima. 22 com mais, ó, 23, 24, 25, 26, 27, 28 sandblocks, mais ou menos. Eu acho que 28 vai ser bem certinho. Vamos pôr 30 sandblocks que eu preciso para terminar essa expansão. Eu vou ver se eu pego esses 30 sandblocks em off, beleza? Pra gente não ficar com tanto vídeo pegando sandblock. Eu achei que eu ia conseguir pegar tudo hoje, mas tá dando muito poucos recursos os drops de loot. Dormi pra tirar essa chuva, tá doido? Parada? Pronto, parou de chover aqui já. Então é isso, galera. Próximo vídeo aí. Eu espero ter conseguido pegar todos os sandblocks e a gente já vai partir rumo pra Los Santos. O que, que eu queria fazer no próximo vídeo também? Eu queria vir aqui no Forte Zancudo rapidinho e pegar aquele jatinho que tá salvo lá. Que a gente podia, do Forte Zancudo, a gente já partir pra Los Santos de avião e a gente aterrissa lá no aeroporto de Los Santos. Aeroporto de Los Santos sempre tem base militar ali. A gente dá uma olhada. Pode ter base dos militares ou base dos sobreviventes. Beleza? Então, gente, vou finalizando o vídeo por aqui. Muito obrigado a todo mundo que assistiu até aqui. Então é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Deixa o like aí se você gostou. Se inscreva no canal se você não for inscrito. É isso aí, galera. Falou e fui!